tu viu o perfume francês número 2? Não! Ele desapareceu aqui, desapareceu, tem que ligar pra polícia. Tá tudo aqui, menos o perfume francês número 2. Meu Deus, desapareceu. Alô? Polícia? Sim, é porque estou aqui no museu, no hospital de Nova York e desapareceu o perfume francês número 2 e eu não consigo achar. Então tem um aqui do museu, por favor, pode mandar. Tem mais de 200 anos. Por favor, por favor. Tá, obrigada. Vim logo, viu? Tchau. Boa tarde, pintor. Desapareceu o perfume número 2. Um francês muito caro. Um perfume francês muito caro e antigo. Tem mais de 100 anos o perfume. Você sabia em que lugar ele estava? Estava bem ali. Foi? Do lado do perfume francês estava ali. Então a gente se chamou a polícia. Nossa senhora não é da polícia, não? Sou, sim. Agora me diga uma coisa. Qual foi o dia e a hora que você viu o perfume? É, a última vez que eu vi foi hoje de manhã, ontem de manhã, desculpa. Tá, eu confiro os perfumes, todos os objetos do museu, uma vez por dia, todos os dias. Mas você não tem ninguém suspeito? Ontem eu vi uma pessoa andando por perto do perfume, com um olhar assim meio suspeito, muito interessado. Vim aqui algumas vezes, até o endereço dele nos registros. Você sabe o endereço dele? Sei, mora com o quarteirão ao lado. Ah, então a gente está agindo lá. Para verificar se, na verdade, o perfume está lá. Né? Quem é? Curadora do museu. Quê? Curadora do museu. Quê? Curadora do museu. Perdoe, viu? Perdoe, perdoe. Eu preciso que o senhor fale comigo. Eu estou ocupado. Estou ocupado. O que é? O que é? Eu estou aqui com a polícia. Quê? Perdoe, perdoe. Depois eu... O que vocês querem? É, você pegou algum tipo de perfume? Eu não tenho nada a ver com perfume. O quê? Perfume. Eu não sei nada de perfume. O que é que você está... Por que você não aqui? Perfume no museu. Por que você está dizendo que eu peguei perfume no museu? Por quê? Porque desapareceu, eu vi você perto, a última pessoa que me seu perfume no museu. Eu vou naquele museu. Que museu? E no tem museu por aí? Aí disseram que você tinha pego, né? Ah. Eu vou naquele museu porque o meu banheiro está entupido. Tô sem banheiro aqui em casa, por isso que eu vou no museu. Mas o que é que tem lá? É um perfume pequeno, né? É. É porque aqui em casa tá muito fedorento. Aí eu peguei, quer dizer, eu não peguei nada. Perdoe, eu não tenho nada a resolver com você. Eu vou chamar a polícia se vocês não forem embora. Ah, eu sou da polícia. Ah, tu é da polícia? Vixe, é fria. É. Precisamos revistar os meus bolsos. Não posso revistar. Eu gostei do seu chapéu aqui. Eu queria saber se você está com perfume ou não. É um perfume pequeno? Pequeno, é deste tamanho. É antigo? É tipo roca. Não, na realidade vocês viram que vai cair a minha situação. Se vocês entrarem aqui na minha casa, vocês vão sair rapidamente. Porque está tudo entupido aqui, os banheiros. Aí esse perfume é um perfume desse tamanho pequeno, né? É. Parecido com esse aqui, né? Ah, então é esse mesmo. Não, esse aqui eu gostei. Quer trocar no chapéu? Não, posso trocar, não. Esse é o chapéu. O que é que vocês vão fazer se eu não entregar esse perfume a você? O que é que vocês vão fazer? Então, vamos prender você. Prender? Sim, por causa disso aí. Por roubar um perfume? Que pertenceu a Madame, a Moçada, La Mona Lisa. Adeus, tchau. Tem que tirar juízo. Tchau.